Votos de uma muito boa noite, bem-vindos à Viena TV, bem-vindos ao Hockey em Patins, jornada número 6 do Campeonato Nacional da Primeira Divisão da modalidade, frente a frente Juventude de Viana e Ribadava Hockey Clube, a equipa da Vila das Aves que viajou até à cidade de Viana Grosselo para defrontar nesta sexta jornada a Juventude de Viana, num jogo em que a equipa de arbitragem já se encontra dentro das quatro tabelas. São eles então, aí está o Joaquim Pinto e Pedro Silva, também ali depois Silvia Coelho, uma das responsáveis pela parte da mesa de jogo do, desta partida, bem como também Pedro Souza, que vai estar a comandar também parte técnica da partida. A Juventude de Viana, que André Azevedo tem esta noite, Jorge Correia, depois Gustavo Lima, Rémi Herman, Tóssio Barnau, Chaus, Gonçalo Suíças, Nuno Santos, Nelson Pereira, Francisco Silva e Bruno Guia. Sai Luís Viana na Juventude de Viana e entra Chico Silva. Ele, após lesão, já recomposto, já está então preparado para poder dar o seu contributo à Juventude de Viana. A formação do Ribadave, com o técnico Horácio Ferreira, tem como atletas Diogo Fernandes e Pedro Freitas, os guarda-redes, depois Daniel Pinheiro, Diogo Cardoso, Raul Lopes, Diogo Seixas, Hugo Azevedo, Bruno Pinto, Nuno Pereira, Tomás Pereira e ainda de referir que o jogador Hugo Azevedo, do Ribadave, é terceiro classificado na lista de melhores marcadores, soma 8 golos marcados nesta competição até à altura. Também de referir a posição na tabela classificativa do Ribadave, o Ribadave que está atualmente na quinta posição, tem 10 pontos, a Juventude de Viana é a última, tem apenas um ponto, aquele ponto somado na cidade de Braga, na cidade dos Arcebispos, frente ao Hockey Clube de Braga. A Juventude de Viana, que esta noite terá mesmo que pontuar, para, se assim quer então começar a cavalgar e a subir na tabela classificativa. Um resultado já conhecido nesta jornada número 6, Oeiras 4, Valongo 3, a derrota da equipa do Valongo, a próxima adversária da Juventude de Viana, isto na cidade de Valongo. Esta noite joga-se ainda as partidas em atraso devido às competições europeias do Oliveirense Futebol Clube do Porto, que iniciou às 21 horas, depois Tomar Braga, Benfica Marinhense, Turquel Sporting e Passo de Arcos Hockey de Barcelos. Às 21h30 começa então este Juventude de Viana Ribadava Hockey Clube. Deixe ficar na nossa companhia. Até já.
Ronaldo, aposto então para o início desta partida aprazada para as 21h30. Estamos a 3 minutos dessa hora de referir os resultados que se vão conhecendo, os jogos que iniciaram às 21h. Turquel 0, Sporting 1, ainda o Paços de Arcos 1, OK de Barcelos 3, Benfica 2, Marinhense 0, Tomar 0, Braga 0, e esse jogo grande da jornada, Oliveirense 0, Futebol Clube Porto também 0. A Juventude de Viana que vai jogar com o guarda-redes Jorge Correia na baliza. Depois terá então Tó Silva, Gonçalo Suíças, Nuno Santos e Nelson Pereira. Este o 5 inicial, já a equipa do Ribadavia com Diogo Fernandes na baliza. Depois Diogo Seixas, Nuno Pereira, Bruno Pinto e Hugo Azevedo, o melhor marcador da formação do Ribadavia, o terceiro melhor marcador da tabela classificativa deste Campeonato Nacional da Primeira Divisão de Hockey em Patins. É o camisola 33 do Ribadavia Hockey Clube. Ele que esteve agora junto ao banco de suplentes da sua formação. Tudo a postos, vai sair, tudo indica a formação do Ribadavia nestes primeiros 25 minutos da partida. Quando conta-gotas vai entrando também a claque do Ribadavia Hockey Clube. Estão do lado direito da sua imagem, bem atrás da baliza do guarda-redes Diogo Fernandes, e que começam a fazer o barulho para apoiar a sua formação. Sai a equipa do Ribadavia, é o camisola número 9 que está junto ao esférico. É na circunstância Nuno Pereira, pita Joaquim Pinto, rola o esférico, bola em Bruno Pinto, joga com Diogo Seixas. Diogo Seixas com o esférico atrás da baliza de Correia, deixa para Diogo Pinto. Bruno Pinto com o esférico, agora é Hugo Azevedo. Hugo Azevedo a cair ali, a falta de Nelson Pereira, a primeira falta de equipa para a formação da Juventude de Viana. Está a primeira falta de equipa a pertencer à equipa da casa. Já se joga a bola para trás, bola para o Bruno Pinto. Lateraliza, dá para Diogo Seixas. Atrás da baliza dá para Hugo Azevedo. Hugo Azevedo atrás da baliza de Jorge Correia à procura de uma linha de passe credível. Aí está a bola para o camisola 8 na circunstância de Diogo Seixas e atento Jorge Correia. Sai a Juventude de Viana, Nelson Pereira para Suíças, a ser desarmado por o homem do Ribadavia, Bruno Pinto, mas já deixou ali um sururu ali o camisola 8 Diogo Seixas. Decorridos que estão 4 minutos da primeira parte, já fez tremer ali o coração dos adeptos de Viana Castelo e também da baliza de Jorge Correia. Bola em posse do Ribadavia. Nuno Pereira para o Azevedo. Azevedo para Bruno Pinto. Bruno Pinto para Diogo Seixas. Diogo Seixas para Hugo Azevedo. Bruno Pinto. Diogo Azevedo. E agora na circunstância Diogo Seixas. Remata a defesa de Correia. E na segunda a resolver a Juventude de Viana, vem para a contra-ofensiva agora a formação da Juventude de Viana. Bola na posse de Nelson Pereira, Tó Silva, dá para Nuno Santos, zona central junto à divisória, Nuno Santos, Tó Silva. Tó Silva para Nelson Pereira, joga para trás, joga para Nuno Santos. Sai longo, passa para a tabela final para o Tó Silva. Remate contra as caneleiras do Hugo Azevedo. Sai Hugo Azevedo para a contra-ofensiva. Camisola 33. Lateraliza dá para o Bruno Pinto.
Hugo Azevedo, Diogo Seixas, Bruno Pinto, Diogo Azevedo. É o Nuno Pereira. Nuno Pereira. Bola na posse de Diogo Seixas. Remate cruzado. A bola a passar ao lado da baliza de Correia. Carrega a equipa do Ribadave. Diogo Seixas joga ali com camisola 55, Bruno Pinto. Mas a Juventude Viana a resolver. 22-35 para se jogar. 3 minutos da primeira parte. Bola em Suíças. Gonçalo Suíças. Bola a jogar para trás para Nelson Pereira. Pode ser mesmo distância da Juventude Viana. Não. Prefere lateralizar para Nuno Santos. Deixa curtinho para Tó Silva. Tó Silva vai deambulando do lado direito para o lado esquerdo. Como ataca a equipa da Juventude Viana. Tentava servir o Suíças. A perder-se para Hugo Azevedo. Dá para o Bruno Pinto. Bruno Pinto, zona central. Dá descaído para a esquerda. Vai progredindo com o esférico. Joga com o Diogo Seixas. Na circunstância, Nuno Pereira. Hugo Azevedo. Diogo Pinto. Diogo Seixas. Agora para Nuno Pereira. Pereira para o Bruno Pinto. A ser desarmado, sai a Juventude Viana. Nuno Santos. Pode fazer Nuno Santos. O bate. A bola passar ao lado da baliza do guarda-redes Diogo Fernandes. Primeira oportunidade para a Juventude Viana. Quando há agora uma animação entre as duas claques. A claque do Ribadava puxar pelos seus atletas. E a claque da Juventude Viana também a fazer o mesmo e a pedir um incentivo. Mais barulhentos os homens que viajaram desde a Vila das Aves. Olha ali o remate. A permitir a atenção de Correia depois de um desvio de Bruno Pinto à boca da baliza. Um remate de meia distância fortíssimo. Reposição do esférico para a equipa do Ribadav. Bola no remate da defesa. Com a máscara de Correia. Ainda o Ribadav na posse tem o Nuno Pereira. Deixa para o Azevedo. Com mais sentido de jogo a equipa do Ribadav. Sentido único para já. Vai dando mais Ribadav, mas ainda falta muito para jogar. A lateralizar agora o esférico para Diogo Seixas. Deixa curtinho para Nuno Pereira. Nuno Pereira com o esférico lado direito. Tentava fazer a picadinha. Não. Passa por Suíças. Recupera a Juventude da Viana. Nelson Pereira. Dá para Nuno Santos. Sai a Juventude da Viana. Tó Silva já está lá à frente. Gonçalo Suíças. Ainda Gonçalo Suíças deixa para Tó Silva curtinho. Ainda Tó Silva pode jogar para trás para Nelson Pereira. Faz. É isso que faz. Deixa agora para o Nuno Santos. Lateraliza. Dá. Devolva Nelson Pereira. Nelson Pereira para a divisória para Tó Silva. Tó Silva para Nelson Pereira. Nuno Santos, lado esquerdo, com ataque à equipa da Juventude Viana, devolva Nelson Pereira. Meia distância, rebate a bola à trave. E passa para lá das quatro tabelas. Reposição do esférico para a equipa do Ribadave. Bola em Hugo Azevedo. Ali está, corta Correia, bem atento o guarda-redes da Juventude Viana, bola para Nuno Pereira, lateraliza, dá para Bruno Pinto, Bruno Pinto para o Diogo Seixas, remate de Diogo Seixas, bola à trave para fora das quatro tabelas, os postes estão quentes, bola no travessão, reposição de esférico para a Juventude Viana, 19-35 para se jogar nesta primeira parte. O placar está em branco, olha a Juventude ali, com Suíças a tentar surpreender Diogo Fernandes, mas não, foi na cantiga ao guarda-redes, tudo em branco, 19-20 para se jogar, Juventude Viana 0, Ribadave 0. Vem a Juventude Viana para a contra-ofensiva na circunstância com Suíças. O remate de meia distância de Suíças.
ali a passar por cima do travessão de Diogo Fernandes, sai a equipa do Ribadav. Bruno Pinto com o esférico a jogar agora com o Nuno Pereira. Diogo Seixas, bola para o Diogo Seixas, sendo armado por Nuno Santos, sai a juventude de Viana. Nelson Pereira lateraliza, dá novamente para Nuno Santos, é ele quem transporta a defesa para o ataque, o esférico. Nelson Pereira, Suíças, ainda Suíças com o esférico, dá para Nelson Pereira, joga para trás, joga para o Nuno Santos, bola para Suíças. Nelson Pereira, 20 segundos para atacar a baliza, a juventude do Viana. Tó Silva vai progredindo, lado direito, como ataca a equipa da juventude do Viana. A ser desarmada a equipa da juventude do Viana, vem para a contra-ofensiva. Bruno Pinto tentava servir o Hugo Azevedo, a ser desarmado, mas ganhar o esférico ainda o Hugo Azevedo. Passa bem por Nuno Santos, está ali o toque para Bruno Pinto ainda. O Bruno Pinto a servir o Gazevedo, reclamava, falta ali o Gazevedo, mas sai a juventude de Viana por Tó Silva. Tó Silva para Nelson Pereira, Nelson Pereira para Nuno Santos. Nelson Pereira, Tó Silva. Tó Silva ali a simular o remate agora, servir o remate, a bola a passar ao lado da baliza de Diogo Fernandes e há falta de equipa que beneficia a equipa da juventude de Viana. Primeira falta de equipa para a equipa do Ribadav. Até em volta está tudo empatado, 1-1. Bola em Nelson Pereira, joga para Tó Silva, junto à divisória. Tó Silva vai ser mesmo estacional, serviu ali, Suíças. Ainda a juventude de Viana com o esférico, Suíças a ser armado, sai o Hugo Azevedo. 3-3, olha o que faz o Ribadav agora, o Hugo Azevedo. Esquerdo para o lado esquerdo, como ataca a equipa do Ribadav. Vem para trás, organiza o ataque, a equipa do que viajou desde a Vila das Aves. Bola do Hugo Azevedo para Bruno Pinto, Bruno Pinto para o Diogo Seixas. Diogo Seixas de ambular do lado esquerdo para o lado direito, tentava servir ali o Hugo Azevedo, a bola passar por cima do travessão, ficar presa na malha atrás da baliza de Correia. Reposição do esférico para a equipa do Ribadav. Aí está, bola em Hugo Azevedo, jogar para trás, agora jogar para Nuno Pereira. Nuno Pereira ali a sofrer falta, segunda falta de equipa para o Ribadav, ali uma placagem a Gonçalo Suíças. Nelson Pereira, é a juventude de Viana quem ataca nesta altura a baliza do Ribadav. Tó Silva com o esférico. Nelson Pereira, a ser ali tocado a corte de Hugo Azevedo, mas a recuperar o esférico. Olha Nuno Santos a servir ali. O Gonçalo Suíças a perder o esférico. Vem a equipa do hockey do Ribadav aí. E a jogar com o patim ali o Bruno Pinto. E falta de equipa a bloquear ali a progressão da juventude Viana. Não conseguiu aproveitar a superioridade numérica de 2-1 a equipa do Ribadav. Vem a juventude Viana para a contra-ofensiva. Agora má recepção de Tó Silva. E a demorar muito tempo Tó Silva a devolver o esférico para lá da linha divisória. Jogo passivo por parte da juventude Viana, ultrapassar os 5 segundos e há jogada organizada, jogada número 1 da equipa do Ribadav. É organizada a jogada, está a ser desarmada e ali atento Correia mais uma vez. Olha a juventude Viana, remate contra o stick de Hugo Azevedo. A recuperar o esférico, a equipa do Ribadav vem para a contra-ofensiva. A juventude Viana sem, para já, motivos para conseguir atacar as redes de Diogo Fernandes. 2 ou 3 oportunidades teve a juventude. Olha a juventude Viana agora a sair, Nuno Santos. 3-3, Tó Silva a parar, organiza a juventude Viana. Gonçalo Suíças a jogar para trás para Nelson Pereira. Remate contra as caneleiras. Do contrário na circunstância, Nuno Pereira. Ainda Suíças. Dá para Tó Silva. Para atrás da baliza.
Ainda está o Silva, joga para trás, joga para Nelson Pereira, vai sair meia distância de Nelson Pereira, o remate. Cruzado, a bola a passar ao lado. E a Juventude Viana a apostar na meia distância porque o Ribadave está sempre ali fechado no seu quadrado defensivo. E bem, até à altura, até agora. Bola na posse de Bruno Pinto. Agora Hugo Azevedo. Bruno Pinto, Hugo Azevedo. Bruno Pinto. Ali a servir o Gazevedo, a cair, falta de equipa para a equipa do Ribadava, esta falta um bocadinho a favor, mas já se joga novamente. Bola na posse de Tó Silva, remata a defesa do guarda-redes Diogo Fernandes, Nelson Pereira, Tó Silva, Suíças, a tentar ali deambular sobre um contrário, mas aparece outro opositor e a perder o esférico. E falta de equipa a cair ali, Nelson Pereira. E quinta falta de equipa, parte do Ribadave. Mais uma placagem por parte do Ribadave. Bola na posse de Tó Silva. Lado direito, manda a equipa da Juventude Viana. Agora Nelson Pereira, Suíças. Suíças para Tó Silva, atrás da baliza. Ainda Tó Silva joga para Nelson Pereira, posse em meia distância. Nelson Pereira, o remate, corta o Gazevedo, 3 para 2, olha o Ribadave, joga para Bruno Pinto ali, já estava desenquadrado com a baliza, o companheiro de Bruno Pinto era na circunstância, o Diogo Seixas, já desenquadrado, já descaído, quase atrás da baliza de Correia, é a equipa do Ribadave quem continua a atacar as redes de Correia, o Gazevedo, Seixas, Diogo Seixas, atrás da baliza de Correia, chama ali a cair o Gazevedo e havia grande penalidade. Agora havia grande penalidade. O stick de Nelson Pereira a ficar preso no patim de o Gazevedo a criar falta. E o árbitro assim nada assinalou. E bola alta por parte da equipa do Ribadave. Mas há pouco ficou uma grande penalidade por assinalar a favorecer a equipa do Ribadave. A meu ver, é claro. Falta que beneficia a equipa do Ribadave. Bola para a Juventude Viana porque estava-se a esgotar o tempo para atacar a baliza de Correia. Bola em Gonçalo Suíças. Suíças atrás da baliza do Diogo Fernandes. Dá para Nelson Pereira. Prepara uma substituição, vai entrar... É Remy Herman quem vai entrar na Juventude Viana. Olha ali, tentava Nuno Santos servir Suíças, antecipar-se Diogo Seixas. Deixa Curtinho para Hugo Azevedo. O hóquei do Ribadave passa todo pelo Hugo Azevedo. Bola para Diogo Seixas. Entrou camisola 44 na equipa do Ribadave. Daniel Pinheiro. Bola agora para Diogo Seixas. Hugo Azevedo. Fez descansar Nuno Pereira. Bola para Hugo Azevedo. Joga para trás, joga para o Bruno Pinto. Remate! A bola a passar ao lado da baliza de Correia. É a Juventude de Viana quem vem para a contra-ofensiva. Nelson Pereira. Lado direito, agora a descair para o lado esquerdo. Dá para Tó Silva, zona central, junto à divisória. Tó Silva, descair para o lado direito. Dá para o Suíças. Suíça já procurou uma linha de passe, tocou a bola no guarda-redes e a reposição do esférico para a equipa da Juventude de Viana, mas há time-out solicitado por André Azevedo. 11 minutos para jogar nesta primeira parte. O placar é esse, assinala Juventude de Viana 0, Ribadave 0.
terminar o timeout solicitado por André Azevedo. Entrou o Rémi Herman, a Juventude Viana fez descansar agora. Da Silva, prepara-se Gustavo Lima também para entrar na Juventude Viana. Bola na posse da Juventude Viana, Nelson Pereira, Rémi. Rémi com o esférico a jogar para Nelson Pereira, Nuno Santos, Suíças, Nelson Pereira, Rémi. Nuno Santos, Rémi, joga-se junto à divisória, Nelson Pereira agora, Nuno Santos, lateralizar agora para Rémi, Nelson Pereira, Rémi, o remate, a defesa do guarda-redes, Diogo Fernandes, vem a equipa do Ribadave, Hugo Azevedo, Bruno Pinto agora jogar ali para Daniel Pinheiro. Entrou também o camisola número 7, Diogo Cardoso. Daniel Pinheiro, Diogo Cardoso. Cardoso com o esférico ali a empurrar Suíças. Bruno Pinto. Pinheiro a deixar para Hugo Azevedo e a defesa do guarda-redes Correia. Bruno Pinto e a bola a ganhar altura. E reposição do esférico para a Juventude de Viana. Rémi Herman, Nelson Pereira, Rémi, bola para Nuno Santos, lateraliza para Nelson Pereira, dá longo para Suíças, lado esquerdo comenta a equipa da Juventude de Viana, zona central, Rémi a simular o remate, agora a aparecer o remate contra o patim de Hugo Azevedo, ainda a Juventude de Viana com a Suíças a tentar fazer a picadinha, mas atento Ribadave, Cardoso para Hugo Azevedo, dá para Bruno Pinto, remate, defesa de Correia, sai a equipa da Juventude de Viana, ali Nelson Pereira tentava servir Suíças, sai a equipa do Ribadave, ali o Cardoso a tentar jogar para Bruno Pinto, consegue, bola para Pinheiro, lado, zona central, lado direito agora para Bruno Pinto, dá para Cardoso. Diogo Cardoso com o esférico, zona central, junto à divisória, dá para Pinheiro, Daniel Pinheiro. Agora seguir para a zona central, dá para o lado direito para Bruno Pinto, devolve a Daniel Pinheiro. Tenta ganhar o esférico em Juventude do Viana, 14 segundos tem para atacar a baliza ali, à procura, a formação do Ribadave. Mas ainda Hugo Azevedo na garra a ir ganhar o esférico. Ganha melhor a equipa da Juventude de Viana por Nelson Pereira. E é Nuno Santos, vai sair Suíças na Juventude de Viana. Entra o homem da casa. Prata da casa, entra Gustavo Lima. Bola em Rémi, Nelson Pereira. Nuno Santos. Nelson Pereira. Rémi. Nelson Pereira. Gustavo, devolve a Nelson Pereira. Rémi, ali Rémi a passar entre dois contrários, vai buscar o esférico junto à tabela final, agora ir para Nuno Santos, o remate do meio da rua de Nuno Santos, mas não estava lá, ninguém estava, sim senhor, Hugo Azevedo foi recuperar o esférico, Bruno Pinto a dar para o Pinheiro, Pinheiro lateraliza para Hugo Azevedo, prepara-se Chico Silva para entrar, depois da ausência por lesão, Francisco Silva volta para dar o seu contributo aos homens e à equipa da Juventude de Viana. 7:30 para jogar na primeira parte. Tudo em brancos. Bola na posse de Nelson Pereira. Sai a Juventude de Viana. Rémi. Rémi com o esférico. Joga agora para Nuno Santos. Atualizamos os resultados. Ao intervalo, Turquel 0, Sporting 2. Ainda na primeira parte está este Juventude de Viana 0, Ribadave também 0 e atenção, falta de equipa para a Juventude de Viana, mas ali o árbitro da partida na circunstância Pedro Silva ia puxar do cartão, mas
Joaquim Pinto assinalou somente falta de equipa. E dizia eu então, os resultados já na segunda parte, Paços de Arcos 1, Barcelos 5, Benfica 2, Marinhense 0, Tomar 0, Braga 1 e Oliveirense Porto continua em branco, 0 a 0 em Oliveira das Meias, União Desportiva Oliveirense 0, Futebol Clube do Porto também 0. E um árbitro da Associação de Patinagem do Minho e outro da Associação de Patinagem do Porto. E o árbitro da Associação de Patinagem do Porto, o responsável, José Pinto, que está a arbitrar o Oliveirense Futebol do Porto, é irmão de Joaquim Pinto, que está em Viana do Castelo, a apitar este Juventude de Viana Ribadava. 7 minutos certinhos para o final da primeira parte. Tudo em branco, 0 a 0. Duas faltas de equipa para a Juventude de Viana, 5 faltas de equipa para o Ribadave. Falta ali Diogo Fernandes na baliza. E a bola na posse de Pinheiro. Aqui para o Cardoso. Agora para Bruno Pinto, Pinheiro. Longo para o Gazevedo. O Gazevedo ali a cair, a falta. Falta de Chico Silva. Terceira falta de equipa para a Juventude Viana. Bola em Hugo Azevedo. Dá curtinho, não, passa ali por Bruno Pinto, mas não deixa curtinho. Ainda Hugo Azevedo, dá para o Pinheiro. Agora Cardoso, Bruno Pinto. Vai sair meia distância, não. Tentava servir o Gazevedo ali na grande área de Correia. Vem a Juventude de Viana para a contra-ofensiva. Chico Silva, Remy, Nuno Santos com o esférico. Chico Silva, remate a permitir a defesa de Diogo Fernandes. E agora a equipa do Ribadavia, quem vem para a contra-ofensiva. Na circunstância, o Cardoso. A cair Cardoso, outra vez Cardoso e falta de equipa, diz ali o árbitro Pedro Silva. A bola a ser ganha agora por Nuno Santos, vem a Juventude de Viana, Remy arma com o esférico, joga para trás, joga para Chico Silva, deixa para Remy, longo para Gustavo Lima. Gustavo para Chico Silva, Chico Silva para Remy. Lado esquerdo que mata a equipa da Juventude de Viana. Agora Chico Silva, remate contra o stick de Hugo Azevedo. Bola a perder-se para os homens do Ribadave. Ali o homem do hóquei do Ribadave a cair. Era na circunstância o Diogo Seixas. Bola para Hugo Azevedo. A reclamar ali o Gazevedo com o Chico Silva. Bola na posse da Juventude de Viana. Nuno Santos. Gustavo Lima. A rematar ali. Mas a permitir a defesa do guarda-redes Diogo Fernandes. Bola em Hugo Azevedo. Dá para o Diogo Cardoso. Cardoso com o esférico. Agora para o Diogo Seixas, Cardoso, Pinheiro, Cardoso, Hugo Azevedo e falta, bola em altura, reposição de esférico para a Juventude de Viana. Diz Joaquim Pinto para a ordem da equipa de arbitragem. Bola em Nuno Santos, Chico Silva, 4-18 para se jogar. Remy, bola em Nuno Santos, devolve a Remy, lado direito, comenta a equipa da Juventude de Viana, zona central, remate a permitir a defesa de Diogo Fernandes. E falta de equipa para o Ribadave e reclama ali a claque alusiva
e os adeptos alusivos ao Ribadav. Bola na posse de Remy, deixa para Gustavo, joga para trás, joga para Chico Silva. Remate de Chico Silva, passar ao lado da baliza de Diogo Fernandes. Recupera o esférico com o Azevedo. Lateraliza, dá para Seixas, Seixas para Pinheiro, Pinheiro para Hugo Azevedo. Hugo Azevedo para Seixas, passa bem por Nuno Santos, agora por trás da baliza de Correia. Pinheiro com o esférico, vai buscar ali Seixas, Diogo Seixas, a ser desarmado por Chico Silva. É a Juventude de Viana, não, chega primeiro o camisola 7, Diogo Cardoso, e time-out solicitado pela Juventude de Viana. 3:30 para se jogar, 30 segundos de desconto de tempo que tem a Juventude de Viana, porque já usufruiu do primeiro do minuto de desconto de tempo. Novidade nesta temporada 2018-2019, cada equipa tem direito por parte a 1 minuto e meio de time-out. A Juventude de Viana e o Ribadav já usufruíram de 1 minuto. A Juventude de Viana usufrui agora dos 30 segundos. E ainda tem a equipa do Ribadav para usufruir dos 30 segundos também. A terminar, aí está o time-out solicitado por André Azevedo, a fazer ali algumas retificações, porque em termos defensivos o Ribadav tem-se mostrado intacto. Quinta falta de equipa para a Juventude de Viana, 6 faltas de equipa para o Ribadav. Bola em Chico Silva. Remy. Bem, a Juventude de Viana vai contra a ofensiva. Remy atrás da baliza. A cair ali um contrário. Força pé. Vem Pinheiro. Para Seixas. Seixas para Hugo Azevedo. A ser desarmado. Chico Silva, 2-1. Olha a Juventude de Viana. Chico Silva a tentar servir ali. Gustavo Lima. Mas a impedir. Passe ali. Diogo Fernandes. Vem a equipa do Ribadav. Pinheiro tentava ali, Cardoso atacar a rede de Correia. É a Juventude de Viana quem vai agora para a contra-ofensiva, para o ataque organizado. A Juventude de Viana, Nuno Santos, Remy Irma, Remy, o francês da Juventude de Viana, joga para trás, joga para Chico Silva, meia distância de Chico Silva, vai lá passar ao lado da baliza de Diogo Fernandes e Pedro Silva a assinalar reposição do esférico para a equipa do Ribadav. Bola em Pinheiro. Pinheiro para Hugo Azevedo. Hugo Azevedo com o esférico. Ali ainda a jogar com o cronómetro. Olha ali Pinheiro o que vai fazer, tenta ali passar, é grande penalidade para a equipa do Ribadav. Ser carregada em falta quando se esticava a Correia para negar o golo ao guarda-redes, ao Daniel Pinheiro. E grande penalidade para a formação do Ribadav. E marca em Oliveira das Meias o Oliveirense frente ao Futebol Clube do Porto. Jogo grande desta jornada número 6. Agora é a grande penalidade. Daniel Pinheiro, cara a cara com Correia. Vai sair ali Daniel Correia. E atenção. Time out. E ali Daniel Pinheiro a fazer simulação e o árbitro a assinalar então falta atacante por parte da equipa do Ribadav. Mais um time-out solicitado pelo Ribadav, esses 30 segundos tudo em branco em Monserrate, em Viana do Castelo. Juventude de Viana 0, Ribadav também 0.
Bola na posse da Juventude de Viana. E para a equipa do Oliveirense marcou Marco Torra na recarga do livre-direto. Bola na posse de Gustavo Lima. É o jogo grande da jornada, número 6. Oliveirense 1, Porto 0. Bola na posse de Chico Silva, atrás da baliza de Diogo Fernandes. Ali a jogar com Gustavo. E a bola a ser tocada pelo guarda-redes. Bola na posse de Gustavo Lima. 1 minuto e 10 para se jogar nesta primeira parte. Remy a simular ali o remate. Atento o Azevedo a cortar. Vem a equipa do Ribadavia. Corta Gustavo Lima. Recupera a equipa da Juventude de Viana. Nuno Santos com o esférico. Ainda Nuno Santos a cair. À falta da equipa que beneficia a equipa da Juventude de Viana. Sétima falta de equipa. E diga-se a bono da verdade que este jogo, se muito me engano, ou vai ser resolvido em bolas paradas. Bola na posse de Remy. Gustavo, ali, falta de equipa para a Juventude de Viana. E ali, Joaquim Pinto a chamar a atenção de um elemento do banco de suplentes do Ribadav. A ser advertido ali o atleta do Ribadav, e Joaquim Pinto e Pedro Silva estão ali junto ao cronómetro. Reposição do esférico para a equipa das Ribadav. Bola longa, Daniel Seixas. Bola para Cardoso, ali junto à tabela final. Vem para trás, vem para a zona central, vem para Hugo Azevedo. Bola para Pinheiro agora. Lado esquerdo, pé de calma ali, Hugo Azevedo. Daniel Seixas agora com o esférico. Bola para trás, joga para Pinheiro, Pinheiro para Hugo Azevedo. 17 segundos para o final. Bola para Cardoso, Diogo Cardoso, atrás da baliza de Correia. Bola para Hugo Azevedo, remate contra as candeleiras de Chico Silva. E vai terminar a primeira parte em Monserrate. E está intervalo em Monserrate. O placar assinala ao intervalo Juventude de Viana 0, Ribadav também 0. Nós voltamos dentro de instantes. Deixe ficar na companhia da Viana TV. Até já. Festa de Natal no restaurante Tasca Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim de Viana, no sábado 15 de dezembro, às 21 horas, o fado tem a voz de Ivone Lima. Reserve já a sua mesa 936-197-773. E boas festas!
Festa de Natal no restaurante Tasca Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim de Viana, no sábado 15 de dezembro, às 21 horas. O fado tem a voz de Yvonne Lima. Reserve já a sua mesa 936-197-773. E boas festas! Festa de Natal no restaurante Tasca Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim de Viana, no sábado 15 de dezembro, às 21 horas. O fado tem a voz de Yvonne Lima. Reserve já a sua mesa 936-197-773. E boas festas! Festa de Natal no restaurante Tasca Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim de Viana, no sábado 15 de dezembro, às 21 horas. O fado tem a voz de Yvonne Lima. Reserve já a sua mesa 936-197-773. E boas festas!
De volta ao pavilhão municipal de Monserrate para os segundos 25 minutos da partida desta sexta jornada. Juventude Viana 0, Ribadavia também 0. Vamos dar um salto até aos outros resultados. Porto empata 1-1 em Oliveira das Meias. O Benfica, que esteve empatado a duas bolas com a surpreendente equipa do Marinhense, consegue passar para a frente do marcador, 3-2, o Benfica 3, Marinhense 2, Turquel 0, Sporting 3, Paços de Arcos 1, Barcelos 6, Tomar 0, Braga 1, golo marcado por parte do Braga, por Afonso Lima, o irmão de Gustavo Lima, da Juventude Viana. E ainda esse Oliveirense 1, Porto 1. Começa os segundos 25 minutos na Juventude Viana, Ribadavia 0-0. Chico Silva, Nelson Pereira. Chico Silva. Meia distância de Chico Silva, a defesa de Diogo Fernandes. Bola para Bruno Pinto, a lateralizar. Deixa para o companheiro. Agora Bruno Pinto novamente. Joga a bola na posse de Seixas. Diogo Seixas, Bruno Pinto. A dar para Tomás Pereira, ali a aparecer a equipa do Ribadavia. A Juventude Viana à viva contra a ofensiva. Gustavo Lima a rematar ao lado da baliza de Diogo Fernandes. Recupera o esférico a equipa do Ribadavia. Tomás Pereira. Lateralizar, dá para o companheiro. Bola para Bruno Silva. Bruno Pinto. Tomás para Raul. Raul Lopes, capitão. Bola para Tomás Pereira. A jogar para Seixas. Bola para o Raul. Raul para Tomás. Tomás para o Daniel. E falta de equipa para a formação do Ribadavia. Oitava falta de equipa. Está a duas de ser sancionada com a marcação de livre direto a equipa do Ribadavia. Bola para Chico Silva. Gustavo Lima agora. Junto à tabela final, lá direito, mantém a equipa da Juventude Viana. Passa por trás da baliza. Para atrás da baliza de Diogo Fernandes. Gustavo Lima. Ainda Gustavo joga para trás, joga para Remy. Remy a progredir na quadra. Dá ainda o esférico na posse da Juventude Viana. Chico Silva. Chico Silva para o Gustavo. Ali a ir buscar o esférico. Gustavo, má recepção. Não conseguiu recepcionar da melhor maneira a equipa da Juventude Viana e Gustavo Lima. Ainda carrega a Juventude Viana. Chico Silva, remate do meio da rua por cima do travessão. Recupera Raul. Bola para Bruno Pinto. Lado esquerdo que ataca a equipa do Ribadavia. Simular o remate a progredir na pista. Ainda Bruno Pinto a passar por trás da baliza de Correia. A ser desarmado Bruno Pinto. Vai buscar Gustavo Lima. Sai a Juventude Viana. Chico Silva, 3-3. Remate de Chico Silva, a bola a passar ao lado do poste esquerdo da baliza de Diogo Fernandes. Bruno Pinto. Bola para Daniel Seixas. Bruno Pinto. Tomás Pereira. Bruno Pinto. A jogar ali para Raul. Vai buscar o esférico. Ainda Raul. Tentava servir Bruno Pinto a recuperar o esférico da Juventude Viana. É a Chico Silva quem tem o esférico. E atenção que o Braga já vence por 3-0. E o Benfica 4-2. Aqui tudo em branco, ainda não mereceu o placar. Bola na posse da Juventude Viana, Remy. A tentar fazer a picadinha ali, Remy. A não sair da melhor maneira. A ir buscar o esférico, organizar o ataque à equipa da Juventude Viana. Chico Silva para Remy. Chico Silva. Nelson Pereira. Remy. Gustavo vai buscar o esférico. Ainda Gustavo a ser desarmado por o camisola 5, Raul.
Dá para Tomás Pereira. Joga para Bruno Pinto. Bruno Pinto, meia distância contra o stick de Rémi Herman. E falta de equipa para a Juventude de Viana. Sétima falta de equipa. Bola na posse de Ribadave, Bruno Pinto, Tomás Pereira, e agora ali Raul a rematar contra o stick de Correia, bola para Nelson Pereira, Chico Silva, Rémi, remate de Rémi, a bola a passar ao lado da baliza de Diogo Fernandes. Recupera o esférico, Raul vem para a contra-ofensiva, a equipa do Ribadave. Ataque organizado, bola para Tomás Pereira, deixa para Daniel Seixas. Daniel com o esférico, sobre ele está Nelson Pereira, bola na posse de Daniel. Do Ribadave a servir Bruno Pinto, remate, defesa de Correia, a figura do guarda-redes da Juventude de Viana. Gustavo Lima com o esférico. Ainda Gustavo, joga para trás, joga para Rémi. Deixa curto para Nelson Pereira. Nelson Pereira a progredir e falta de equipe azul para Raul. Ali, azul para o Raul. Da formação do Ribadave vai ficar reduzida a uma unidade dentro das quatro tabelas. Vai jogar a equipa do Ribadave em power play. E a Juventude de Viana tem a oportunidade de ouro para passar para a frente do marcador. Livre direto a beneficiar a Juventude de Viana. Há livre direto para a Juventude de Viana e é Rémi Herman quem vai tentar converter este livre direto em golo. Está a formação do Ribadave em power play com menos um atleta. Dentro das quatro tabelas. Vai jogar dois minutos em power play. Olha o que faz ali Rémi. Ainda Rémi. O que vai fazer Rémi? Não consegue converter em gol. Golpe duplo. Fica irritadíssimo Rémi. Cumprimenta agora Diogo Fernandes. Grande defesa de Rémi, grande defesa de Diogo Fernandes, depois um remate de Rémi. E durante os próximos dois minutos a equipa do Ribadave vai ficar reduzida a uma unidade dentro das quatro tabelas. Ou então, se a Juventude de Viana marcar golo, automaticamente entra um atleta do Ribadave. Mas aí a Juventude de Viana terá que marcar então. A Juventude de Viana está agora a tentar ali atacar a baliza de Diogo Fernandes. É a Juventude de Viana quem tem o esférico, Gustavo Lima. 4 contra 3. Gustavo com o esférico. Dá para Nelson Pereira. Gustavo, Nelson Pereira. Gustavo. Bola para Chico Silva. E que defesa ali de Diogo Fernandes. Passa o perigo para a equipa do Ribadave, mas é a Juventude de Viana quem tenta atacar novamente a baliza. Bola em Rémi, Chico Silva, Rémi, Nelson Pereira, Gustavo, Nelson, Rémi, remate de Rémi, a bola poste. Ainda Rémi com o esférico, bola em Nelson Pereira, vai dando mais juventude porque a Juventude de Viana está com mais um homem dentro das quatro tabelas. Bola para Nelson Pereira, Rémi,
joga para Chico Silva, o remate da defesa de Diogo Fernandes. Bola na posse do Ribadave. Daniel Seixas vai buscar ali Rémi Herman. Nelson Pereira, Rémi, Chico, Rémi, meia distância de Rémi, escorregar. E pedia-se grande, pedia-se livre direto e, a meu ver, bem. E termina em Oliveira das Meias. Resultado final, 1 para o Oliveirense, 1 para o Futebol Clube do Porto. E agora havia livre direto para a formação do Ribadave, porque a escorregar ali o Rémi e a não permitir que o homem do Ribadave pudesse progredir na pista. Golpe duplo, marca ali Joaquim Pinto. E já está recomposta a formação do Ribadave. Termina o power play para a equipa da Juventude Viana. Bola em Chico Silva ali. E a bola na posse do Ribadave. É na circunstância o camisola número 4, Tomás Pereira. Bola para Daniel. Bruno Pinto. Está com o companheiro. Na circunstância aqui o Daniel Seixas. Diogo Seixas. Sim, é que está correto. Bola para Tomás Pereira. Bruno Pinto. E a ser desarmado. A recuperar o esférico a equipa do Ribadave. Bola para Diogo Seixas. Atrás da baliza de Correia. Joga para trás. Joga para Bruno Pinto. Remate do meio da rua. A bola a perder-se para o estico do homem da Juventude Viana, Rémi. É ele quem tem o esférico. Rémi a ser desarmado. Sai a equipa do Ribadave. Bola para Diogo Seixas. A jogar para Tomás Pereira. Remate do meio da rua. A defesa de Correia. E time-out solicitado por parte do técnico Horácio Ferreira. Do Ribadave. O placar é sem Monserrate. Assinala. Juventude de Viana, 0, Ribadave também, 0. A 6 minutos e 3 para se jogar na partida. Tudo em brancos. Bola na posse da Juventude Viana. Rémi para Chico Silva. Chico Silva para Rémi. Pede velocidade ali Chico Silva. Bola para Suíças. Sai Gustavo Lima na Juventude Viana. Entra Gonçalo Suíças. Bola em Chico Silva. Suíças, Chico Silva. Remate contra o corpo de Diogo Fernandes. Ainda a equipa da Juventude Viana com Chico Silva a ser desarmado. Bruno Pinto vem para o contra-ataque. Bola para Tomás Pereira. Deixa para Bruno Pinto. Remate contra o stick de Chico Silva. E bola para Nelson Pereira. Bola para o Rémi. Rémi para o Chico Silva. Remate de Chico Silva, a defesa de Diogo Fernandes. É a equipa do Ribadave quem tenta atacar as redes agora da equipa da Juventude Viana por Jorge Correia na baliza. Bola na posse de Pinheiro.
joga para trás, joga para o Seixas, não, o Tomás Pereira, meia rua, no meio da rua, e permitir a defesa da equipa da Juventude de Viana e de Jorge Correia, é claro. Bola para Nelson Pereira, dá para Chico Silva, Chico Silva para Nelson Pereira, Nelson Pereira para Remy, Remy para Chico Silva. 14:30 para se jogar, bola em Gonçalo Suíças, Remy, ainda Remy, joga para trás, joga para Nelson Pereira, Remy, Nelson, Remy, meia distância de Remy, bola a passar ao lado da baliza e ali o Suíças, ainda a Juventude de Viana por Remy. Remate, a bola ali, a ser defendida pelo guarda-redes e golpe duplo. Golpe duplo por parte, assinalado por parte de Pedro Silva. O árbitro disputa de esférico. A ver, vamos, quem vai ficar com o esférico é ali o Gonçalo Suíças. Joga para Nelson Pereira. Nelson Pereira com o esférico. Tem que jogar para trás, joga-se senhora para Remy. Vai entrar Tó Silva na Juventude de Viana. Remy com o esférico a ser desarmado, sai a equipa do Ribadave. Ali Seixas com o esférico, o remate. Está bola a passar ao lado, era Nuno Pereira. Bola para Pinheiro. Joga para Tomás Pereira. Bruno Pinto. Pinheiro. Bruno Pinto. Pinheiro. Sobre ele está ali. Acompanhá-lo Nelson Pereira, ainda Pinheiro, a rodopiar, joga para trás, joga para Tomás Pereira, Bruno Pinto agora, lateralizar, joga agora para o lado esquerdo, com ataque à equipa do Ribadavia para Pinheiro, atrás da baliza para Nuno Pereira, rematar, a bola passar ao lado da baliza de Jorge Correia, é a Juventude de Viana por Chico Silva, Nelson Pereira, Chico Silva, Gonçalo Suíças. Remate de Gonçalo Suíças contra o corpo do camisola 9, Nuno Pereira. Ainda a Juventude do Viana com esférico, Nelson Pereira. Chico Silva a ficar queixoso ali, Nuno Pereira. Bola ainda na posse da Juventude do Viana. Chico Silva! E Bruno Pinto a negar o golo. A equipa da Juventude do Viana depois da picadinha de Chico Silva. Reposição de esférico para a Juventude de Viana. Gonçalo para Tó Silva. Recém-entrado sai Remy Herman. Entra Tó Silva. Chico Silva agora. Aquece no banco o suplente da Juventude de Viana. Nuno Santos. Bola para Chico Silva. Nelson Pereira. Tó Silva. Suíças. Tó Silva. Ainda Tó Silva, joga para trás, joga para Nelson Pereira. Vai sair meia distância de Nelson Pereira, não. Bola longa para Tó Silva. Nelson Pereira. Remate. O corte de Daniel Pinheiro. Reposição de esférico para a Juventude de Viana. É a Suíça quem vai pôr a bola em jogo. À espera da ordem do árbitro, está a bola em Nelson Pereira. 5 segundos. Tó Silva, remate, tabela para lá das 4 tabelas, reposição do esférico para a Juventude de Viana. Bola a ultrapassar as 4 tabelas, Tó Silva com o esférico. E a deixar Tó Silva o esférico para a equipa do Ribadave. É na circunstância Nuno Pereira. Bola agora para Pinheiro. Pinheiro para Nuno Pereira. Nuno Pereira para Tomás Pinheiro. Pereira. Tomás Pereira. O remate. A permitir ali o corte da Juventude de Viana. Chico Silva. Bola longa para Gonçalo. Ainda Gonçalo com o esférico. Tenta fazer a picadinha. Não consegue. Bola ainda na posse da Juventude de Viana. Nelson Pereira. Deixa para Chico Silva. Vai sem meia distância. Cuidado com a bola de Chico Silva. E a bola a ficar ali na grande área. Sururu na grande área do Ribadavia. Ainda o Ribadava a tentar atacar a baliza de Correia. Pinheiro. Joga para trás, joga para o 33. Hugo Azevedo. Pinheiro. Tomás Pereira. Hugo Azevedo.
Pinheiro, Hugo Azevedo, a cair ali Pinheiro, o Arte manda jogar, aí na bola na posse do Hugo Azevedo, Hugo Azevedo ainda com o Ferco, tentava ali uma bola enrolada, cruzada, e Nelson Pereira com o Ferco, bola para Tó Silva, sai Chico Silva e entra Nuno Santos, bola para Tó Silva, Nelson Pereira, Tó Silva, remata-se e gol! Juventude Viana, gol! Da Juventude de Viana marcou o veterano Tó Silva. Abriu o ativo em Monserrate. Pôs a Juventude Viana à frente do marcador. Remate cruzado. A entrar no ângulo superior direito da baliza de Diogo Fernandes. Sem hipótese alguma para defender. Fortíssimo. Violentíssimo. Abrir o ativo em Monserrate. 9:45 para jogar. O placar mexe em Monserrate. Juventude Viana. 1. Ribadave. 0. Olha a Juventude Viana que vem para a contra-ofensiva, vai vencer uma bola a zero ali. Nuno Santos tentava passar pelo homem do Ribadave, Tomás Pereira, mas não conseguir a bola para a posse dos homens do Ribadave que viajaram desde a Vila das Aves. Bola para Hugo Azevedo. Hugo Azevedo joga para trás, joga para Pinheiro. Corta, sai a Juventude Viana ali. E há falta porque Gonçalo Suíça jogou o esférico em altura. Há jogo perigoso, assinalado à Juventude Viana. 7 faltas de equipa para o Ribadave, para a Juventude Viana. 8 faltas de equipa para o Ribadave. Bola na posse de Seixas. A ser desarmado, sai a Juventude Viana por Nuno Santos. Tó Silva, o autor do golo da Juventude Viana. Tó Silva. Ainda está o Silva com o esférico. E há falta. Sim senhor, há falta e é a 9ª falta de equipa para o Ribadave. Está a uma de ser sancionado com a marcação de livre direto. Bola em Nuno Santos. Tó Silva. Nuno Santos. Tó Silva. Nelson Pereira, Suíças, tentava servir ali Tó Silva, sai a equipa do Ribadave para a contra-ofensiva, é o camisola 9 na circunstância, Nuno Pereira, bola para Pinheiro, Hugo Azevedo, atrás da baliza de Correia, e atento Correia a negar o golo para a equipa do Ribadave. Nelson Pereira transporta a Juventude Viana por André Azevedo a solicitar time-out, daqui a pouco vamos ter paragem para André Azevedo falar com os seus homens e também Horácio Ferreira. Bola em Hugo Azevedo para Pinheiro. Pinheiro para o Tomás Pereira. Não, é na circunstância Nuno Pereira. Agora Pinheiro. Pinheiro para Hugo Azevedo. Nuno Pereira. Deixa para o camisola 8 Seixas. Pinheiro e bola para Hugo Azevedo. 13 segundos para atacar a baliza de Correia. Corta a equipa da Juventude Viana. Nelson Pereira. Tó Silva agora. A Juventude Viana está na frente do marcador. Olha ali o Suíças. Atento Diogo Fernandes a negar.
Bola em Nuno Pereira, ali a cortar, e há falta de equipa para a Juventude de Viana. Suíças a fazer falta, e é a oitava para a Juventude de Viana. Timeout solicitado por André Azevedo. Placar esse sinal, a Juventude de Viana 1, Ribadave 0. Termina o timeout solicitado por André Azevedo. Bola na posse do Ribadave, bola em Pinheiro. Tentava jogar a longo para Hugo Azevedo, a recuperar os esféricas. Juventude de Viana, Nelson Pereira. Dá longo para Nuno Santos. Nuno Santos a tentar servir ali Suíças, mas a bola a perder-se para Nuno Pereira. Ainda Nuno Pereira a jogar para Pinheiro. Não, dá para Hugo Azevedo. Lado direito, mata a equipa do Ribadave. Remata de Hugo Azevedo, corta a equipa da Juventude de Viana. Vai buscar o esférico ali Hugo Azevedo. Dá para Nuno Pereira. Lado direito, mata a equipa do Ribadave. Pinheiro. Zona central, remate. E falta de equipa para o Ribadave. A reposição do esférico. Não. Décima falta para a equipa do Ribadave. Vamos ter marcação de livre direto para a Juventude de Viana. E a partir de agora o Ribadave terá que ter mais cuidado, porque de 5 em 5 pode ser sancionada com a livre direto. A ver, vamos o que vai fazer o Gonçalo Suíças. Cara a cara com o Diogo Fernandes. Olha a Suíça, o remate. E fácil, fácil, fácil para Diogo Fernandes. A equipa do Ribadave com o esférico é Pinheiro. A Juventude de Viana está a duas faltas de ser sancionada com a marcação de livre direto. Terá que ter cuidado. 5:45 para se jogar. Os últimos 5 minutos eletrizantes em Monserrate. Bola na posse de Hugo Azevedo. Está sozinho, está sozinho. Está ali com a baliza à sua mercê, mas estava atento ali Nuno Santos e a negar que a bola se anichasse no fundo das redes de Jorge Correia. E falta para a Juventude de Viana, reposição de esférico para Ribadave. Últimos 5 minutos e meio com pastilha debaixo da língua. Haja coração em Monserrate. Bola na posse de Pinheiro. Pinheiro com os esférico atrás da baliza. Hugo Azevedo a cair ali. Suíças joga para trás, joga para Nuno Pinto. Nuno Pereira ali, corte com o patinho. O Arte manda jogar. A cair Tó Silva. E falta para a equipa do Ribadave. E ali os adeptos do Ribadave também irão ao encontro de Tó Silva, a dar-lhe algumas palavras. Entra Chico Silva na Juventude de Viana. Cai Chico Silva, o Arte manda jogar. Bola na posse do Ribadave. Hugo Azevedo corta a Juventude de Viana. Nelson Pereira joga para o Chico Silva. Tó Silva, Silva para Silva, ainda Tó Silva. Aguenta a carga Tó Silva.
sobre Tó Silva, estão dois homens, ainda Tó Silva e o Hartmann, que a falta contra a Juventude de Viana, a jogar com o patim, Tó Silva, quando começa a trovejar em Viana do Castelo. Bola na posse do Ribadav. E atenção que a baliza está fora do seu, da sua posição. O Ar tem que interromper para colocar a baliza no devido lugar e dá reposição de esférico para a equipa do Ribadav. É o Gazevedo que está junto ao esférico. Sai agora o Gazevedo, vai para lá o camisola 9, Nuno Pereira. Vai jogar para Bruno Pinto. Vai sair meia distância Bruno Pinto. Remate contra as caneleiras de Chico Silva. A bola na posse de Tó Silva. Sai a Juventude de Viana para a contra-ofensiva. Sobre ele está o camisola número 8. Na circunstância de que seja ali. Há falta. Há falta ali de Diogo Seixas. E Tó Silva a ficar irritadíssimo. E aquecem-se os ânimos. Em Monserrate já se joga com a cabeça e menos com o coração. E Joaquim Pinto a chamar os dois homens. E cartolina azul. Bem amolestada para os atletas da Juventude de Viana e também do Ribadav. O jogo estava parado. Podem as duas equipas fazer a troca de atletas. E os ânimos também aquecem para lá das quatro tabelas. Ali junto ao banco suplente da Juventude de Viana. É os adeptos afetos à formação do Ribadav. Time-out solicitado por André Azevedo. Vai vencendo a Juventude de Viana por 1-0 em Monserrate. Minutos finais eletrizantes em Monserrate. Apoio incondicional nas bancadas, tanto do lado da Juventude de Viana como também do lado do Ribadav. 4 minutos e 15 para se jogar. Bola na posse da Juventude de Viana. Nelson Pereira, Chico Silva, Nuno Santos. Chico Silva, Nuno Santos, joga para Chico Silva, Gustavo Lima, dez segundos para atacar a baliza, tem a Juventude Viana, Nelson Pereira, Chico Silva, sai Chico Silva, remate a bola a perder-se para os homens do Ribadav. Tomás Pereira deixa para Bruno Pinto, remate do meio da rua para Hugo Azevedo, a bola ainda na posse do Ribadav, é na circunstância de Tomás Pereira, joga para Pinheiro, Bruno Pinto, vai sair meia distância de Bruno Pinto, não, a bola a ser jogada longa para a tabela final para Hugo Azevedo, bola para Tomás Pereira, zona central, a simular o remate, a bola para Hugo Azevedo, lateralizar, a pedir a entrada de Tomás Pereira. Bola para o Gazevedo, deixa curtinho para Bruno Pinto. Bruno Pinto com o esférico, jogar ali o esférico. Tira a Juventude de Viana. E vai buscar o esférico a equipa da Juventude de Viana por Chico Silva. Bola longa de primeira para Gustavo, para Nelson Pereira. Bola na posse da Juventude de Viana, Nelson Pereira. Agora a Juventude de Viana tem que jogar com cabeça, tronco e membros. Porque tem a vitória na sua mão. Bola na posse da equipa do Ribadav. Bola em Tomás Pereira. Lado direito, como ataca a equipa do Ribadav. Tomás Pereira. Para atrás da tabela, final. Joga para Tomás Pinheiro. Para Pinheiro. Pinheiro para Bruno Pinto. Bruno Pinto para Pinheiro. Meia distância de Bruno Pinto. Remate a permitir a defesa de Correia. Mais um time-out solicitado agora por parte de
Horácio Ferreira, 2 minutos e 15 em Monserrate, o placar assinala. Juventude Viana, 1, Ribadave, 0. A terminar os 30 segundos que tinha ali o Horácio Ferreira para falar com os seus atletas. Bola na posse de... golpe duplo. Mas havia reposição de esférico para a equipa do Ribadave. Isto a meu ver, porque... a bola foi defendida por... Jorge Correia. E Joaquim Pinto a chamar a atenção de Hugo Azevedo e a... chamar a atenção, uma advertência verbal por parte de Joaquim Pinto e a cair ali, e havia simulação, e o árbitro não assinala nada, havia simulação por parte do Hugo Azevedo, e agora o Ribadave vai com tudo, e gol! Golo para o Ribadave! E não! E atenção, o público de Ribadave festeja efusivamente e não há golo. A mim... vamos ser um pouco realistas e isentos na opinião. Não consegui descortinar o arco que Joaquim Pinto diz que a bola fez. Em caso de dúvida, prevalece a decisão da dupla de arbitragem. Mas certo é que a formação do Ribadave protesta a todo custo. Bola na posse de Chico Silva. Passa bem por Hugo Azevedo. Chico Silva a ser desarmado. Pinheiro. Bola para Hugo Azevedo. Hugo Azevedo para Pinto. Bruno Pinto. Podia deixar curtinho para Hugo Azevedo. Não, prefere ir com o esférico e vai com tudo a equipa do Ribadave. Bola para Hugo Azevedo. Último minuto e meio. E bate forte o coração do homem e do adepto da Juventude de Viana. Bola em Bruno Pinto. Hugo Azevedo. Bruno Pinto a ser desarmado. Chico Silva a cair. Chico Silva, o árbitro manda jogar. E o que é que marca agora? Falta para a equipa da Juventude de Viana. Quando é preciso ali, intervenção policial na tabela lateral. Os nervos à flor da pele em Monserrate. Bola em Tomás Pereira. Remate e golo. Golo para o Ribadave. Marca a formação do Ribadave, Tomás Pereira. E põe tudo empatado em Monserrate. Bola na posse da Juventude Viana. Último minuto em Monserrate. Bola na posse de... Tó Silva. Ainda Tó Silva com o esférico. Vamos embora, Juventude. Bola na Tó Silva ali a ser carregada em falta. O Bart manda jogar. Bola para o Azevedo. Vai o Ribadave com tudo, já merecia também o Ribadave o golo. E justifica-se este resultado. Muito fez também o Ribadave para... conseguir pontuar em Monserrate. Bola na posse da Juventude de Viana. Bola em Tó Silva.
a ser desarmado Tó Silva. Ganha o esférico ainda a Juventude de Viana. Ali o Gonçalo Suíças. Tó Silva a cair. Bola na posse do Ribadav, Bruno Pinto. Bola para Hugo Azevedo a ser perdido. O esférico vem a equipa da Juventude de Viana. Tó Silva a cair e o árbitro não. O que é que o árbitro marca? O que é que vai marcar Joaquim Pinto? Falta de equipa para a Juventude de Viana. Considera simulação por parte de Tó Silva. Bola para Hugo Azevedo. 5 segundos para o final. Hugo Azevedo, remate. E termina a partida em Monserrate. É resultado final em Monserrate. 1 para a Juventude de Viana. 1 para a formação do Ribadav. Daqui a pouco vamos ouvir as palavras dos técnicos da formação da Juventude Viana e também do Ribadav. Deixe-se ficar na nossa companhia. Até já.
Aguardamos a qualquer instante a chegada dos técnicos, de, tanto da Juventude Viana como também do Ribadavia. Se encaminha Hugo Azevedo, o responsável, o técnico da equipa do Ribadavia, para falarmos no final da partida, para também sabermos a reação e a opinião sobre a partida, da imagem. Vamos falar com o Hugo Azevedo no final deste resultado. Um para a Juventude Viana, um para o Ribadavia. Aqui em Viana do Castelo já era previsível, com certeza, vocês já sabiam disso, vieram cá para tentar ganhar, não foi possível, as equipas encaixaram-se uma na outra, foi difícil chegar ao golo ao longo desta noite. Sim, eu acho que sinceramente o resultado acaba por se ajustar, as duas equipas encaixaram-se, procuraram ambas fazer golo, sempre de uma forma inteligente, acho que são duas equipas que promovem o hockey de ataque, promovem o hockey de qualidade. Acabou por redondar num ion, não é o resultado que nos agrade mais, mas a verdade é que acaba por ser justo. Acabaram por haver aqui algumas situações de bola parada, as equipas também não conseguiram marcar e foi praticamente no último minuto que tudo se decidiu. A equipa de Viana chega à vantagem, faltava pouco. Um minuto, vocês também marcaram um golo que acabou por ser anulado, fazem o empate ainda. Como é que viu esses últimos instantes da partida? Sim, em relação às arbitragens não vou falar delas. Estamos aqui, são coisas que nós não conseguimos controlar. O Ribadavia fez dois golos, um deles não foi validado, é a opinião deles, a nossa é diferente, mas não foi pela arbitragem que nós não conseguimos os três pontos. Tentamos, o nosso objetivo passa sempre por conquistar os três pontos nas pistas todas. Não somos uma equipa que vai jogar só em casa, ao contrário do que muitos pensam. Nós queremos ganhar pontos fora, queremos ganhar pontos em casa. E depois temos uma coisa que é determinante neste processo todo. Nós jogamos sempre em casa, ou quase sempre em casa, porque nós temos um público fantástico, uns adeptos fantásticos, que andam atrás de nós sempre, e que nos fazem acreditar até o último milésimo. E nós vamos morrer aqui dentro por eles, isso podem ter a certeza. Este início de campeonato, vocês apostaram todas as fichas, digamos, está correndo. Qual que estavam à espera, ou era mesmo isto que ia acontecer? Nós temos um objetivo definido, que é a manutenção. Estamos a trabalhar para atingir esse objetivo o mais rápido possível. É claro que todos nós, felizmente, somos uma equipa com muita ambição. E a nossa ambição permite-nos estar, se calhar, um bocadinho mais descansados numa fase destas. De qualquer das formas, o campeonato é tão comprido, vai haver tantas surpresas como está a haver. Nós não vamos adormecer à sombra destes resultados. Nós queremos mais, nós já estamos a pensar no Paço de Arcos, e atrás do Paço de Arcos vem os três pontos, que é esse o nosso objetivo. Depois, no fim, vamos fazer as contas. Ok, muito bem, obrigado. Palavras de Hugo Azevedo no final da partida, que ditou o empate a uma bola entre a Juventude de Viana e o Ribadavia. Um compasso de espera para, então, a chegada de André Azevedo para falarmos e para termos as relações a esta partida por parte de André Azevedo, da Juventude Viana.
Bem, vamos dar então por terminado a André Azevedo a não vir falar aos órgãos de comunicação social. Quem desde já lamentamos esta situação. André Azevedo que está recolhido nos balneários. Tudo dito no que diz respeito ao pavilhão municipal de Monserrate e ao Hóquei em Patins. Estamos de regresso no próximo domingo. Frente a frente, Vianense e Cerveira, para acompanhar na Viana TV e também na parceria com a GCFM. Boa noite, bom resto de semana e até uma próxima, se Deus quiser. Boa noite. Festa de Natal no restaurante Tasca Dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim de Viana, no sábado 15 de dezembro, às 21 horas. O fado tem a voz de Ivone Lima. Reserve já a sua mesa 936 197 773 e boas festas.